Olá, os amigos que acessam o canal aqui. Vamos dar uma olhadinha no informativo. Tudo Azul oferece até 70% de bônus nas transferências de pontos do Itaú. O Tudo Azul está oferecendo aos seus clientes até 70% de bônus nas transferências de pontos dos programas de fidelidade do Itaú, como o Itaú Shop, incluindo o cartão. Pão de Açúcar, o Itaú Card e Credicard, a promoção é válida para transferências realizadas até o dia 1 de novembro de 2023. Está perto já de acabar a promoção. Regras do bônus. Confira os detalhes da bonificação para esta promoção. 50% de bônus todos os clientes Tudo Azul. 70% de bônus clientes assinantes do Clube Azul, Tudo Azul. Para aproveitar a bonificação máxima, as assinaturas do Clube do Tudo Azul podem ser feitas aqui. Como participar? Primeiro, acesse a página da promoção Itaú Shop. Cartão Pão de Açúcar aqui. Credicard aqui. Cadastre-se na promoção. Faça a transferência dos seus pontos para a Tudo Azul. Ao efetuar o cadastro, o cliente receberá uma mensagem de confirmação na tela da campanha, no qual mostrará o número Tudo Azul digitado, tal como a data e horário do cadastro. Bônus adicional por tempo de Clube Tudo Azul. Os clientes assinantes do Clube Tudo Azul podem receber até 20% de bônus adicional, dependendo do tempo de adesão do clube, conforme as regras abaixo. 5% de bônus assinante do Clube Tudo Azul há mais de 6 meses. Mais 10% de bônus assinantes do Clube Tudo Azul, 1.200 e não, é 1.000, 2.000 e 3.000, ou 5.000, há mais de 12 meses, mais 20% de bônus assinantes do Clube Tudo Azul, 10.000 ou 20.000, há mais de 2 meses, de 12 meses. O limite de bônus adicional acumulativo é de 20 mil pontos por ano. Detalhe da promoção. Segue abaixo detalhes da promoção. Lembre-se que é preciso se cadastrar na promoção antes de fazer qualquer transferência de pontos. Os pontos bônus terão validade de 6 meses para clientes Tudo Azul e Clube Azul 1.000, 2.000, 3.000 e 5.000. Os pontos bônus não expira para os clientes do Clube Azul 10.000 e 20.000 pontos. Com o plano ativo e com o pagamento em dias, ou que possuam cartão de crédito Azul Itaú Visa Infinite, conta ativa, o limite máximo de pontos bônus ser concedido por CPF 300 mil pontos. A bonificação será inserida em até 15 dias úteis após o término da promoção. Os pontos qualificáveis para upgrade de categoria serão considerados na promoção padrão somente sobre o montante de pontos transferidos, sendo assim, não serão considerados os pontos bonificados para a contagem de qualificação da categoria.
Para mais informações sobre esta promoção, você poderá acessar o regulamento completo navegando até o final da página Itaú Shopping, cartão Pão de Açúcar. É isso aí, gente. O vídeo é informativo. Eu tenho parceria com a PagSeguro. Quem quiser levar a máquina, é só acessar os links que existem no canal e executar sua compra. Se feliz, moderninha, Smart 2 com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G, moderninha. São 5 moderninha. Ela está R$ 12,24,90. Eu deixo o link do mercado, pago ponto Smart, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G. Obrigado a todo mundo que segue o canal, obrigado a todo mundo que se inscreve, vamos em frente, coisas vão acontecendo, tchau, um grande abraço. Veja os comerciais para ajudar o canal, se inscreva no canal.